Em meados do século XVIII, Lisboa era ainda uma cidade que crescia principalmente aconchegada ao seu rio e que, para o lado norte, praticamente terminava na Praça do Rossio. Daí para cima, pouco mais havia do que hortas, quintas e terras de cultivo. O Rossio era uma praça ampla, rodeada de imponentes edifícios, como o do Hospital Real de Todos os Santos. Mas o resto da parte baixa da cidade era quase todo ele constituído por um emaranhado de ruas estreitas, becos e vielas idênticas às de Alfama ou da Mouraria. Com o violento terremoto de 1755, grande parte dessa zona baixa de Lisboa foi completamente arrasada pela catástrofe ou destruída pelo pavoroso incêndio que lhe seguiu. Casas, conventos, igrejas e palácios ficaram reduzidos a escombros. Era preciso atuar com firmeza, enterrar os mortos, cuidar dos vivos e reconstruir rapidamente a cidade. Surge então a figura de Sebastião José de Carvalho e Melo, mais tarde Marquês de Pombal, a quem o rei Dom José atribuiu a gigantesca tarefa de projetar a reconstrução da cidade. E ao traçar o seu grandioso plano para a reconstrução de Lisboa, o futuro Marquês de Pombal soube também reconhecer a urgência de se incluir no traçado da nova cidade um parque arborizado para refúgio e refresco dos lisboetas. Estava a ser lançada a ideia de se criar o primeiro jardim público de Lisboa. Para a construção desse parque arborizado, Pombal escolheu os terrenos por onde se estendiam grandes hortas, logo ali a norte da Praça do Rossio, para onde tinham sido vazados os entulhos do terremoto e sobre os quais iria nascer o primeiro jardim municipal da cidade. Criado em 1764, o passeio público era cercado por um muro alto, rasgado com janelas de grades. Nessa primeira fase da sua vida, o passeio público era principalmente um frondoso bosque artificial com cerca de 300 metros de comprimento, rematando a norte a Lisboa moderna que Pombal idealizou depois do terremoto e que assim foi servindo às necessidades de passeio da sociedade lisboeta até cerca de 1835. Nessas primeiras décadas de 800, Lisboa já tinha começado a crescer um pouco para norte. E talvez devido à nobreza das construções que foram surgindo nas imediações do passeio público, ou porventura inspirada nos ventos do romantismo que sopravam nessa época, a Câmara Municipal decidiu transformar e embelezar o grande Parque Lisboeta. Os altos muros de pedra que delimitavam o velho passeio público foram substituídos por um majestoso gradeamento em ferro. O passeio público passou a ter mais estátuas, mais jogos de água, iniciando um novo ciclo mundano e romântico. A fechar o lado norte do amplo jardim, que terminava perto da zona onde fica hoje a Praça da Alegria, erguia-se a grande cascata do passeio público com uma ampla escadaria lateral. Havia depois os dois belos lagos embelezados por duas imponentes figuras em pedra, representando os dois grandes rios portugueses, o Tejo e o Douro. Mais abaixo, já próximo da entrada principal, abria-se o tanque monumental, ornado com um grande repuxo e várias estátuas que os lisboetas não se cansavam de admirar. E no lado sul, onde fica hoje a Praça dos Restauradores, o passeio público tinha a sua nova entrada principal, constituída por três grandes e elegantes portões em ferro que diariamente se abriam para receber a sociedade lisboeta. Com o seu novo e agradável aspecto, o passeio público ganhou uma vida nova e veio transformar profundamente a vida social de Lisboa do século XIX. O passeio público era um centro de cultura. Havia música, bailes, festas de caridade, majestosos fogos de artifício. Foi passeio de intelectuais como Moessa de Queiroz, Antero de Quental ou Guerra Junqueiro. Era chique. Lisboa ia ao passeio público sempre que podia.
As suas 13 ruas no comprimento e 32 na largura eram percorridas em todas as direções pela melhor sociedade lisboeta. Fazer o passeio público era, na segunda metade do século XIX, uma atitude eminentemente social. E mostrar-se no passeio público era um ato socialmente imprescindível. Mas a localização do passeio público constituía, nos finais do século XIX, um tampão ao imprescindível desenvolvimento da cidade para norte. Tornava-se por isso urgente abrir caminho à expansão de Lisboa, sendo finalmente aprovado em sessão de Câmara um projeto para a construção de uma grande avenida com mais de 1,5 km, que começaria no sítio onde era o passeio público e terminaria numa ampla praça circular com 200 metros de diâmetro, de onde irradiariam depois três grandes avenidas novas. Em agosto de 1879 começaram oficialmente as obras de construção da Avenida da Liberdade, obrigando à total demolição do passeio público criado pelo Marquês de Pombal mais de 100 anos antes. A construção da Avenida da Liberdade, idealizada por Rosa Araújo, foi o grande acontecimento urbanístico de Lisboa do último quartel do século XIX, marcando o começo da inevitável expansão da cidade para norte, ao mesmo tempo que lhe dava o ar de capital moderna e civilizada, e na qual os lisboetas se foram pouco a pouco habituando a passear, usando a bela avenida para substituir o passeio público e, depressa, a transformaram na mais completa exposição da sociedade lisboeta. A construção da avenida respeitou integralmente o projeto traçado por Ressano Garcia, subindo todo o vale desde o sítio onde fora antes o passeio público e terminando na ampla praça circular com 200 metros de diâmetro, no centro da qual se ergue desde 1934, imponente, o belo monumento ao Marquês de Pombal. O monumento repousa sobre uma enorme placa, toda ela embelezada por artísticos desenhos feitos em calçada portuguesa e emoldurada por canteiros cuidadosamente ajardinados e floridos, da qual se ergue o monumento ao genial estadista. A base do monumento é enriquecida por diversos grupos escultóricos de grande beleza, como o do lado direito, que representa a pesca e a indústria, e o do lado esquerdo, que simboliza a agricultura, enquanto que na frente do monumento sobressai uma figura de mulher, esculpida em pedra, simbolizando Lisboa reedificada. E lá bem no alto dos quase 40 metros do elegante obelisco, ergue-se imponente a figura em bronze de Sebastião José de Carvalho e Melo, de corpo inteiro e pose altiva, parecendo contemplar, deslumbrado, o magnífico panorama que a Avenida da Liberdade oferece há mais de um século. A Avenida da Liberdade, idealizada pelo arrojo e visão de Rosa Araújo e projetada pela competência de Ressano Garcia, tem sido um espelho das várias épocas que foi conhecendo ao longo dos seus mais de 100 anos de vida. Mas da época de glória do passeio público e das primeiras décadas de ouro da majestosa avenida, são já poucos os nobres vestígios que conseguiram escapar ao desleixo e até à destruição que vieram a desfigurar a mais bela avenida portuguesa, sendo já poucos os edifícios que ainda nos permitem imaginar o que teria sido essa elegantíssima avenida até meados do nosso século. É que a partir dos anos 50, a avenida foi vítima de um abandono que a sua história não merecia, deixando arruinar prédios que eram centenários para geralmente dar lugar a novas arquiteturas que dificilmente se enquadram na paisagem típica e algo aristocrática do singular boulevard. E o que afinal acaba por conseguir manter-lhe o ar de principal e de mais nobre e bela avenida de Lisboa são os espaços ajardinados que felizmente ainda a caracterizam. Graças ao esforço de preservação da sua traça romântica, a Avenida da Liberdade conseguiu manter ao longo de toda a sua extensão amplas placas laterais ajardinadas com árvores, estátuas, lagos, monumentos, dando à avenida um aspecto de calma, fresco e tranquilidade que contrasta com o trânsito ininterrupto que as circunda e com a descaracterização das fachadas centenárias. Graças a essas placas ajardinadas,
a Avenida continua a ser um espaço onde ainda apetece passear e que ainda guarda orgulhosa as duas figuras de pedra que embelezavam os lagos do passeio público, representando o Tejo e o Douro, coroando agora os dois riachos que descem até perto dos restauradores. Por entre os canteiros floridos desvendam-se diversas estátuas representando algumas das mais ilustres figuras da literatura portuguesa: Garret, Castilho, Herculano, Oliveira Martins, Camilo. Escondidos na frescura das sombras das árvores, repousam alguns bustos, como a singela evocação a José Gregório de Rosa Araújo, o grande impulsionador do projeto da Avenida. E é afinal este oásis de calma e de frescura que tem permitido à Avenida da Liberdade reconquistar esse invejável epíteto de mais bela avenida portuguesa, num esforço de recuperação que em grande parte se deve à intervenção que a Câmara Municipal de Lisboa tem vindo a concretizar nos últimos anos. Ao longo dessas placas ajardinadas que fazem da Avenida um espaço único e diferente, foram recentemente plantadas mais de 60 novas árvores e recuperados mais de 1.500 metros quadrados de áreas relevadas. Foram plantadas mais de 6 mil novas flores e totalmente restaurados os lagos da Avenida, que vai assim reconquistando o orgulho de ser a mais bela avenida portuguesa, subindo cada vez mais confiante dos restauradores até à rotunda e tendo depois a coroá-lo o magnífico Parque Eduardo VII, que na sua origem se chamava Parque da Liberdade. Com perfeito sentido das realidades, Raimundo Amaral desenvolve então uma ideia adequada às circunstâncias. Aproveitando os aterros que já tinham sido feitos pelos defensores do prolongamento da avenida, projetou uma grande faixa central coberta de relva e embelezada por vários canteiros ajardinados. Para o topo desse manto verde, recupera a ideia de um mirador mais ou menos monumental debruçado sobre a rotunda e a frondosa avenida, com o Tejo lá ao fundo. Dos lados da grande placa central seriam construídas duas amplas alamedas em calçada portuguesa, ladeadas por duas zonas mais densamente arborizadas e enriquecidas por lagos, estátuas, canteiros, ajardinados e diversos equipamentos de apoio. Aquilo do Amaral reordenou também, com simplicidade, mas com eficácia paisagística, a zona de acesso à estufa fria, colocando a sua entrada bem junto da margem do novo lago, completando assim o traçado de um imenso parque de rara beleza que é fundamental recuperar e preservar. E é consciente dessa obrigação que a Câmara Municipal de Lisboa tem desenvolvido nos últimos anos um esforço grande para recuperar também esse singular parque que Lisboa tinha deixado praticamente abandonado durante quase 20 anos e que agora começa a reconquistar a dignidade com que Caelho do Amaral o sonhara para a cidade. Só nos últimos 5 anos semearam-se mais de 10 mil metros quadrados de relva, rejuvenescendo assim o manto verde que um certo abandono tinha deixado de degradar. Foram plantadas mais de 150 novas árvores, semearam-se quase 7 mil metros de sebes, estendendo-se entretanto a área relevada, a zona do parque que confina com a Fontes Pereira de Melo. Só em 1996 plantaram-se no Parque Eduardo VII mais de 2 mil roseiras, estando atualmente em curso o ajardinamento das áreas anexas aos campos de ténis, onde também já foram semeados cerca de 4 mil metros quadrados de relva. E na intenção de vir a estabelecer, num futuro muito próximo, a ligação com o Parque Florestal de Monsanto, está já em adiantada fase de construção um novo jardim no topo do Parque Eduardo VII. Será um jardim de traça moderna, mas do qual poderemos contemplar os contornos dos jardins românticos que fazem do Parque Eduardo VII e da majestosa Avenida da Liberdade um dos mais belos ex-libris da nossa cidade.